eu vou fumar não na crente, suri para aí. Chica. Até o fala, chica. Mamãe, eu não me lembro de chulé com o seu mapa que é a que na minha chana na vida. Mas uma dera agora foi um fô, chica. Tá guiguido. O tá com a raio, pate. Ué, me lembro de chana na mangang. E se ganga? Chica. Chica. E na nunca, gente. Peter. Why mini likuja shule kusoma? This is drug abuse, drug misconduct and drug misuse. Bombe, guy where una future? Ukae ukijua una future. Lakini najua amigos. But the unajua nani akonduki? Nani? Mr. Okumu natamwambia. Tamwambia. Enda umwambie. Mbona usiambie DPP, Deputy Poor Project Yonje. Officer. Sika uonje. Sika uonje. Mr. Kumu, from one is drinking here. Wait. Yeah.